caipirinha. Caipirinha. Olá, caipirinha, amigo. Vai sair daqui para trabalhar lá, no escritório. Nice.
me fala de pensão da... Ela tem a parcela de culpa dela? Ela tem, mas porra. Thank you.
aí que você quer. Faço preto.
só tem encomenda só pra ir pra cidade. Thank you.
Diário na brasa. Queijo na brasa, queijo. Pão de alho na brasa. Queijo na brasa, queijo. Pão de alho na brasa. Queijo na brasa. Salgado agora, meu irmão. Eu gosto de ir, né? Boa tarde. Salgado, queijinho, que delícia. Ei! Olha que dia, hein? É esse calor, cara. De olha você! Thank you.
Picolé, aê! Thank you.
peixe assado, queijo. Agora é com a gente, descansa a rua. Cabo da hora é o que? Vem aqui. Oi, queijo.